E aí, pessoal? Estamos agora na jogabilidade Dungeons 3. Aí vamos continuar na última missão. Onde que a gente parou? A gente parou no... A gente fez essa missão, né, do Templo do Sol, alguma coisa assim. E nós vamos fazer esse aqui. New Rooms, New and Creatures. Vamos lá. Lakesville fell like a sandcastle under the feet of a four-year-old, and afterwards was plundered, in accordance with age-old custom. Yet as satisfying as it was just a little fish in a great big ocean of good. For the hydrophobic evil had, from the start, planned to capture the city's amazing fleet, which, as opposed to the horde ships, did not sink like rocks. And so it was that Tanya's creatures were driven aboard and the sails were hoisted. As the smoking ruins of the city slowly disappeared below the horizon behind them, the ship set sail for Termite Island. Even if no one actually saw the impressive sight, as everyone, hey, I said everyone, was focused on the new target. The aforementioned island was the seat of the magician Yaina Overproud. Yaina was pretty and kind-hearted, and therefore, naturally, absolutely despicable. And if that weren't already enough reason to deal with her, she was also one of Thanos's buddies. Yaina ruled from Dolaran. Ah, Dolaran, home of arcane magic and high finance alike. Disgusting. Aqui... Vocês veem que eles usam bastante a palavra disgusting, né? Eu acho bem engraçado. It would be a good idea to acquire additional, even more powerful allies before facing Yaina. Agora eu não lembro o que a gente tem que fazer nesse. Nessa missão. Talia and the remains of the cold-blooded evil's army had reached Termite Island. Here, the egotistical magician Yaina Overproud ruled over her magical financial stronghold of Dolaran. I'll take care of this witch in short order. We'll just build up an army and beat on everything we see, just the way we did before. It's always worked until now, but the question arises, what kind of a strange run is that? What's it good for? In fact, that was an excellent question. Naturally, it was a... hellhole. Yes, actually, it was a hellhole. A hellhole is a portal directly to hell. What do we need that for, you ask yourselves? Another excellent question. Ah, here. Because we want to summon a pit fiend, of course. The demonic and savvy evil plan to lead a pit fiend to Dolaran in order to have an ace up its sleeve in the fight against Yaina Overproud. An ingenious plan, I must say. Okay, pit fiend sounds good. I can see now this guy with muscles of steel and... whatever. How do we do this? Well... first, we need a few ingredients, which we then, for the sake of simplicity, just... Ah, tá. A gente vai ter que achar alguns ingredientes. However, it has to be from Termite Island, so we can't just scrape it off our zombies, but have to organize some from local graveyards. And toenails? That's simple. Oh, from a centaur. Fortunately, these primitive beings should have a few camps around here. What a coincidence. Besides that, we also need some worm slime. And spider legs. We'll probably find those kinds of creatures here in the underground. Probably a lot sooner than the tenth evil would like. Beleza. And it also requires a couple of well-aged, but unfortunately live heroes too. They're not likely to let themselves be thrown in there just like that, so we need a plan. We can think about that later. The other things will be easy. Vamos fazer aqui. Fair trade? Through killing.
Ah, tá. O que que a gente vai fazer? Será que eu dou uma volta por trás aqui? Ou vai pela frente mesmo? Vamos ver o que que a gente pode fazer. Primeiro eu vou dar uma mega explorada aqui. Aí depois eu vejo o que que eu faço. Nossa, é extenso aqui, hein? Disgusting. Fazer aqui os upgrades, eu vou comprar a cobrinha. Que mais que eu ia fazer? Bom, beleza, já fizemos isso aqui. A gente vai comprar a cobrinha. Beleza, vamos. Tá, depois disso, o que mais que eu ia fazer? The arachnomanic evil had torn off the first spider leg, just what it needed for the hellhole. It carelessly threw the rest of the spider and the remaining seven legs aside. Tem que fazer a sala para os caras descansarem. Vamos pegar aqui os ingredientes e a gente tem que jogar lá no buraco aqui. É, conseguimos fazer aqui o Spider Eggs, Spider Legs, né, pernas de aranha. Maybe they ran out of incidental brushes. Done. All of the spider legs have been tossed into the hellhole. The spider-hating evil had mastered the assignment without even breaking a sweat. Nossa. Deixa eu continuar aqui a excavation. Malicious creatures are marching across Termite Island. Men and of course women. Stop them for the Alliance. Well, not the Alliance, but the Alliance of all good folk, and so you know what I mean. Anyway, stop them for the goddess. Whoops. Apparently the heroes weren't as stupid as they looked and had noticed the pitter-patter and banging in the underground. As if that weren't enough, Yaina Overproud herself was there. Excellent.
That saves me a lot of time and work if I can defeat her right here. Easy there. We really don't have the kind of budget that lets us burn a story character in a single map. Besides, it was necessary to stop the marching heroes, and then, immediately following a stay in the dungeon's own hotel, Le Prison, sacrifice them to the hellhole. Beleza, já demos uma volta. Aí eu vou fechar aqui. Ferrou. Eu tenho que fazer prisão também. Ah, prisão. Beleza. Tá aqui o negócio dos undead. Deixa eu aumentar aqui o. Much like the Hero Academy on Newbie Island, Termite Island was a place frequented by aspiring adventurers. When rumors of a newly opened dungeon made the rounds, many heroes came from all over the island. These would be unpleasantly surprised to encounter not a nicely balanced beginner's dungeon. But the cruel evils complex and trap-riddled caves instead. Ah, tem que fazer os boxes. Ah, meu, tem muita coisa para fazer. Ah, deixa eu comprar. Mas there are enemies in your dungeon. Throw me at the enemy. God, hey! Cadê? Deixa eu fazer aqui. Cadê? Cadê? Esse aqui. It's payday. Tem que aumentar o frango. While the battening down the hatches evil's dungeon was pleasing and attractive. Outside, a whole world of evil surprises and insidious events triggered by entering unmarked areas awaited. What was the fearful evil waiting for? Que isso? Mate, mate, mate.
Enemies have entered the dungeon. Ouch! Ouch! Ah, já era. Undead. Vou ampliar aqui os undead. Aí. There are enemies in your dungeon. Já deu? Acho que vou fazer isso aqui, né? Vou fechar aqui. Eu vou fazer eles darem toda essa volta aqui. Aqui vou fazer o guard room. Tampar aqui também. Aí vamos ver aqui por baixo. Po. Deixa eu pegar esses aqui. Esses casulos e um jogo aqui. Abre-se de dois. What the hell do they make from that stuff? Baby powder? What a diabolical idea.
Some kind of staging post would be required before any heroes could be sacrificed to the hellhole. Undefeated heroes would be rather uncooperative, but dead ones would be of no help to the Bored Evil. The solution was obvious. A prison had to be built. The always wanted to be a prison guard Evil immediately began to research and build one. Vamos atacar. Ouch! Vamos atacar, vai. I am the evil. Tem alguma coisa aqui? Não, não tem. Eu vou aqui pra ilha. Pois eu preciso de Devilness. Atacar. Horrible. Apprentice. Horrible. Nossa, a bicha não morre. Beleza. Vamos voltar para o que eu ia fazer? Ah, tá. Eu vou upar esse aqui, um level. Vou colocar mais um aqui. Vou colocar esse aqui. Mais. Ai, caraca, tá sem. There are enemies in your dungeon. Aí aqui eu vou fazer o War Room. Deixa eu fazer o negócio aqui para extrair ouro mais rápido. Tem mais um aqui. Fazer peão mais peão. Worm slime.
There are enemies in your dungeon. Ah, precisa fazer prisão. Ah, prisão, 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 prisão. Eu tenho que fazer mais frango também. Mas frango. Eu vou fazer mais caixa. Depois. Vou ter que fazer prisão. Prisão vai ser aqui. Vai ser bem largo, bem grande. Vai ser bem grande esse prisão. Prisão, prisão. Yeah. Prisão, prisão, prisão. Yeah. Cadê vocês? Cadê vocês? Oh! Já invadiram! The first prison had been built. Now, heroes could be imprisoned when they were defeated. This was not only important for sacrificing the heroes the hellhole so desperately wanted, but also because each hero generated some evilness at the end of their. Viu? Os heróis que a gente aprisiona, eles vão gerar evilness. Something our quick-tempered protagonist obviously desired. The very best thing, though, was the fact that any heroes that died in prison became skeletons. The necrotic evil immediately wanted to try this out, of course. There are enemies in your dungeon. My secret and mystical counselors, who only I can see. Tell me that the demons would love to see some skilled elven archers thrown into the hellhole. Apparently, they need someone to hunt giant mosquitoes. Counselors only you can see. My goodness, as if your spit personality wasn't annoying enough. I can't really argue with you there. I too wish that Sister Goody Two Shoes would finally go and bother someone else. Deixa eu fechar aqui. Vou fechar aqui também. Uma bola que eu vou fazer também. Vai ter que fazer tinha alguma coisa. Fazer aqui isso aqui. Ah, caracas. Esse mais
Esse aqui. There are enemies in your dungeon. E mais esse aqui. E mais. Ai, não dá. Não dá dinheiro. Aqui que mais que eu vou comprar? Vou comprar esse aqui. Esse aqui. Closely evil was informed that the demons of the hellhole might be interested in trading a handful of priestesses of the light for one of their female demons. This sounded like a very interesting trade. Deixa eu colocar aqui o ouro. Fazer tinkerness. Cadê o negócio dos undead? Será que tem? Undead. Acho que não tem, então vou ter que fazer o quartinho dos undead. Ah, não tem. Tem aqui. Tem os quartinhos dos undead. O herói morreu na prisão inspeitável. Na verdade, isso não foi tão mal. Um esqueleto rose dos dead heroes remains. Which would henceforth serve the homicidal evil without questions or demands. Vou fazer esse aqui, o Vortex. Vou fazer mais uma linha aqui. Heyday! Rumor has it that the demons of the Hellhole might welcome the sacrifice of a few little snots. Or maybe it's just because it's fun too. The experimental evil immediately tried it out. Eu fiz aqui o Vortex. Aí que mais? Vou fazer aqui um outro. Enemies have entered the dungeon. Aí daqui, deixa eu abrir o portal. Esse outro aqui e esse outro aqui, beleza? Próximo eu vou fazer. Cadê? Vou fazer esse aqui. E mais esse aqui. Ué. Precisa de mais espaço? Preço de caixas, que droga! Eu vou ter que fazer mais gerador de caixa. Que mais? Cerveja. Aqui as
sala do tesouro. Vou dar até uma fechada. There are enemies in your dungeon. Ó, sugando aqui. Vou fazer uma prisão maior. Ah, vou ter que fazer biblioteca. Cadê? Biblioteca, biblioteca. Maybe we should see what happens when we throw a few of these elves with the swords into the hell hole. Why? Is that some sort of secret recipe? Recipe? No idea. But it sounds like fun. Ah, vou ter que fazer mais frango. Oh, but in the end, they are related to us. Those tree cuddling hippies have nothing in common with us dark elves. R$150, nossa, tô sem dinheiro. Sem dinheiro. Tem que fazer biblioteca. There are enemies in your dungeon. Sem dinheiro. Curupus. Tem outra mina aqui. Deixa eu explorar por aqui. Been spotted in the dungeon. Deixou o pacote mais um, mais outro. Vou colocar mais um desse. A spider nest.
Beleza. Aí. Ah, mais inimigo. Caracas. Deixa eu matar aqui as minhocas. Cadê? Worm Slime, eu vou jogar aqui no buraco do inferno. Slime disappeared into the hellhole. The hygiene insensitive evil simply threw it in there with its bare hand. Would it clean that hand someday? I feel sorry for whoever has to shake its hand. Deixa eu colocar aqui. Ah, mais biblioteca. Já tô upando aqui. Research. Ó, oh, deixou. Ai, caraca. É, tem que começar a atacar. Já tá vindo. Os ataques estão um pouco mais elaborados, bem mais fortes. Deixou o barro aqui, cadê? O que mais que eu ia fazer? Eu já fiz aqui, outra mina aqui, outra mina aqui. Aí tem outra mina aqui, né? Deixa eu ver. Tem que chegar até lá. Então vamos lá. Acho que tem algum inimigo aqui, né? Vamos fazer aqui esse caminho. Vou aumentar a prisão. Deixa eu fazer aqui. Cadê? Vou colocar um portão. A giant worm has nested in the dungeon. Giant worm? Cadê o giant worm? Oho! O que mais que eu vou fazer? Deixa eu pegar lime. Worms lime. Mais um. Aí conseguimos fazer worm slime. The requisite worm slime had been collected. Oh my, I saw this documentary about liposuction one time. This stuff was another challenge mastered by the repulsive beast. Que mais que eu ia fazer? Eu ia fazer esse aqui. Ah, preciso de Ivianess.
Enemies have entered the dungeon. Deixa eu fazer aqui. Cadê? Eu vou fazer a porta. Tinker. Cadê? Tinker. Aqui os There are enemies in your dungeon. Gerador de caixa. Tinker alguma coisa. Eu tenho que fazer cerveja. Cerveja. Esse aqui, beleza.
Nossa, meu, tá vindo muito ataque. O que mais que tem aqui pra upar? Eu vou fazer isso aqui. O que eu ia fazer? Livro já tenho. Ah, vou fazer mais um desse. Cadê? Tava por aqui. É. Ah, tá. Agora eu vou fazer o cerveja. Ah, cadê? A cervejaria. Mais gerador de caixa. Deixa eu colocar a armadilha. Bola, vou colocar aqui. Enemies have entered the dungeon. O que ia fazer? Ah, deixa eu melhorar isso aqui. Fazer biblioteca. Ué, eu tenho 4 aqui. Ah, tá faltando o Ivianas. Ah, eu falei que ia fazer cerveja. Cervejaria. Cervejaria vai ser aqui. Eficiência. Aê. Rotating flamer. Imagine a tar pit. I'm the queen of evil. Rain of arrow. Oh, it's good. Legal. I
Deixa eu colocar esse aqui. Ô, meu, chega de vir, meu. Caraca. Ah, tem que fazer frango. Ah, frango, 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 frango. Cara, acho que eu vou ter que fazer um upgrade pra melhorar o frango. Cadê? Upgrade frango farming. Vou ter que fazer mais dormitório para os caras também. Enemies have entered the dungeon. Oh, meu. Eu vou ter que fazer a eficiência das caixas. Cadê? Esse aqui. Dois additional boxes. Aí, esse aqui, deixa eu ver. Vou aumentar aqui. Deixa eu comprar mais um. O que, que eu compro, hein? Acho que eu vou comprar mais um Iron Heart. Ampliar aqui. Thank you.
Ah, meu. Heater, rotate flamer. Reserve, vault door, pressure, spring trap. Esse parece ser legal. 250. More skeleton. Quem é que eu vou comprar? Acho que eu vou colocar esse aqui. Spring, esse deve ser engraçado. Rolling Stone. Ah, deixa eu upar a caixa, né? Mais um. Eu vou fazer esse aqui para fazer também mais rápido. Beleza, agora vamos atacar, vai. Só esse aqui eu vou deixar para fazer esse aqui. E o resto vai atacar. Agora sim. I'm the queen of evil. At the car. Nossa, a gente ficou uma hora só nos preparando, né? Magia que vale a pena. Brainwash, Tentacle, Mana Bomb. Mana Bomb. Undead Rise. Interessante. E esse aqui. Depois eu vejo. Eu preciso de Evilness. Oh! Frost Bomb, interessante. Mana Shield, Mana Shield. Mana Shield também interessante. Esse aqui já fiz todos. Ainda tem esse aqui. Merciless Evil's armies destroyed the Hobbit with joyful efficiency. Eu vou pegar esse aqui pra... Ai, precisa de 350. Oh, vão destruir eles. Os centauros. Horrible! But it was exactly what the absolutely no regrets whatsoever evil needed for the hellhole. And still the horde, I mean the evil, spread their infestation across Termite Island. Onwards, peoples of the Alliance, drive this riffraff off. Otherwise, the tourists will stay away and we'll have to close up shop. I'll be at your side. Well, later.
I have something important to do with Doloran. All the best, and for the Alliance and so forth. Damn, that cowardly magician is escaping. Just like I hadn't said anything. As Jaina got out of Dodge, her supporting heroes from the nearby village did what heroes did best. Desperately head for their opponents, using brute force and violence with absolutely no whatsoever. The dungeon protecting evil made ready. Aí eu vou fazer upgrade aqui da cobrinha para melhorar o meu healing. Qual magia que eu posso pegar aqui? Improve mana capacity, né? Interessante. Arrow. Critical. Não, esse aqui não. Frost Bomb, Magic Barrier. Magic Shield também parece legal. Brainwash Tentacle, mana bomb, não. Vamos. Já era. I am the evil. There are enemies in your dungeon. Já de novo. E aqui. Depois eu vou. Vamos voltar. Deixa eu primeiro pegar esse livro. Pronto, aí a gente volta aqui pro portal. Deixa eu fazer o upgrade para melhorar a cerveja. Opa, mais um aqui da Thalia. Levando aqui os cadáveres. É muito engraçado isso aqui. E é bizarro também, né? Ó, vamos pegar isso aqui. Aí eu vou jogar aqui. The first centaur toenails disappeared into the hellhole. A short neigh. Aí tô jogando aqui os ingredientes. Eu joguei o Corpse Dust Sacrifice e os 5 centauros, né? Vou ter que fazer mais cerveja. Será que tem um upgrade aqui de cerveja? Ah, esse aqui. Upgrade de cerveja. Cerveja. Eu vou fechar aqui também. Um aqui e outro aqui. Olha!
Cara, esse Flame Rotator, cara, não sabia que era tão forte. Meu, para de vir. Oh. Cara, eu gostei desse Flame alguma coisa. Cadê? Mais armadilhas. Quais armadilhas eu posso comprar? Explode Treasure Magnet Tar Pit. Heater. Parece ser interessante. Nossa, esse fogo é muito forte. Caramba! Nossa, meu! Valdor Crusher, isso parece ser legal. Vamos atacar. Esse aqui é um, vou deixar aqui. O resto atacar. What's up? There are enemies in your dungeon. Acho que consegue dar conta. Fireball. Enemies have entered the dungeon. This hero camp has been destroyed. Excellent work. So now let's do it again. All the poor souls who have to die because of my... The fabulous evil's armies had reached the city. Yaina, however, was long gone. Then I suppose I'll just have to take it out on the inhabitants. Forward! Haven't you plunged enough cities into ruin? Is that a trick question? I'll admit I could have saved myself the pestilence. You monster! Thanks! Vamos atacar aqui o portão da cidade. Dá uma passadinha na cidade. Na masmorra. Cadê? Aqui. Vamos para cá. Que beleza! Olha que maravilha. Deixa eu usar aqui. Crusher.
Enemies have entered the dungeon. Tar pit. Vamos colocar aqui. Eu vou ampliar esse negócio. Ó, fogo. Nossa, meu, é muito da hora. Olha quanto ponto de evilness eu tenho. Vou ter a flamer. Eu acho que eu ativei quase todos. Automatic trap. Manual traps 2.0. O dano vai ser bem maior. I am even stronger. Agora vamos. Quer saber? Olha quanto inimigo tá vindo. There are enemies in your dungeon. Vou aproveitar e... Deixa eu matar logo, vai. Não, você. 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 Volta. Cadê? O ogro. Um fica aqui e o resto vai pra cá. Tem aqui um acampamento aqui. Time to take out the trash. Destroy them all. Tinha um acampamento aqui que tava vindo muito. Evil's army had discovered one of the hero's camps. They immediately took care of its demolition. Exactly! Come on! Let's tear the place apart! Frost. Another glorious victory for the Queen of Evil! I mean, for the absolute evil! Of course. I mean, it's not my army. Not yet. Anyway. You're the Queen of Evil? Well, I didn't vote for you. And anyways, Queen of the Damned sounds better than me. Really? Terrible girl. Except for the music. But of course, a bit better love story than that bit at twilight. Attack aqui.
payday. Ursus. Centaurus. The far-sighted evil had discovered a modest little centaur camp. Like any good nature-loving being, the horrible evil immediately wanted to convert this area into a nature reserve. Of course, that meant that everything that was in the way had to go. Oh, those poor centaurs. Unfortunately, they had to die for the good of the greater evil. Vamos todos para cá. Acho que não vai vir mais ataque. Eu destruí quase todo mundo. Agora que a armadilha ficou da hora, né? Você, fica aqui. One of the hero's mighty champions lived in the city. Ronin, whose cliché-soaked name we stole one to one, had retired here. Esse aqui. Anything but pleased to see evil creatures. Esse aqui. However, whoever put that sanctimonious do-gooder's lights out permanently was sure to be richly rewarded. Imanabam. Come on, fight! The great champion Ronin hit the floor. The radiant with happiness evil was extremely pleased. At the same time, this anti-heroic act was generously rewarded. Pega esse aqui, joga os centauros. Aê, fizemos mais um. Living Heroes Sacrifice 10. 1, 2, 3, 4. Vamos jogar. 1, 2, 3, 4, 5. It realized that every centaur actually had 4 of the stupid things. Naturally, that would have made the job just a bit easier. But hey. Outstanding intelligence was never an employment criterion for evil arch-villains. Either way, the goal had been achieved. Another graveyard. Excellent. Here we should be able to find the rest of the corpse dust. Get a move on, people! Loot those graves! My toenails are curling. Looting graves? How repulsive! Yeah, yeah. Go share your moral outrage with someone who cares. Não morreu? Tá de brinques. The graveyard's ludicrous guards had been. Oh, ferrou. Good thing for the grave digger, who didn't have to go far this time. Esse sobreviveu, né? Então vai morrer. Você pegar aqui, vai pra cá. Another lemming rushed over the cliff. Oh, I mean hero. Cadê?
Cadê os cadáveres? Um, dois. Eu vou jogar aqui no buraco do inferno. The demons beyond the hell wall were almost ecstatic about the wicked evil sacrifice. Opa, me dá esse campo, me dá esse aqui. Pegou esse aqui. Aê! Só mais dois. Aê! O buraco tá até arrotando aqui. E o último aqui. Aê! Living Heroes Sacrifice. Had thrown the required number of heroes into the hellhole, which in turn commented on the fact with a loud contented belch. Esse aqui fica aqui. E o resto vai por a pó. Bom, já fizemos aqui. Vou pegar esse aqui, jogar. Um e dois. Acabou! All of the required corpse dust had been sacrificed to the hellhole. The master acho que a gente terminou. Nossa, deu quase uma hora e meia de gameplay. Finally, it was done. The last ingredient had been thrown into the hellhole. The victorious evil patted itself on the back in triumph. The hellhole began to bubble and make fart noises. Something in the middle whirled wildly, while it slowly grew. The sound that caused it could be seen as a demonic litany, but upon listening closer, one recognized a joyful whee! It was the pit fiend, who now emerged from the whirlpool with a wild laugh. Laugh. Oh. Conseguimos um titã. Prince of Darkness, obey my orders, and of course those of the absolute evil. You mighty pit fiend, cruelest of the cruel. His name is Crowley. I beg your pardon? It says here in the script the pit fiend's name is Crowley. Not that it's important since he doesn't speak, but I just wanted to mention it. All right, Crowley. You, Crowley, will help us defeat Yaina Overproud. We will transform this world into an image of hell. Daughter, try to defeat your evilness. I still haven't given up on you. Fight it. Use all your willpower. Oh, Father, I'm still here. I'm trying. Well, now and then, at least. But my evil self won't let me talk about it. It refuses to hear my arguments, and it doesn't care what you say. How often do I have to tell you? The pit fiend Crowley listened to Talia's inner quarrel and grumbled at Thanos' words. Non-residents of Hell were so annoying. Thanos disappeared after the evil Talia's rant and tirade of insults. She then turned to Crowley. Come, pit fiend. I mean Crowley. Let's get that accursed magician. Yaina Overproud, your days are numbered. Aê, terminamos. Aqui a gente demorou um pouco mais, né? Eu acabei embaçando por causa das armadilhas, né? Mas é isso. Espero que vocês gostem dessa gameplay. Deixe seu like. Pera, roupa. Tem continuação? Deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Falou!